Olá, meu nome é Juliana Hora. Eu sou doutora em arqueologia pelo Museu de Arqueologia e Etnologia da USP e pós doutoranda e pesquisadora do Labeca, Laboratório de Estudos sobre a Cidade Antiga. Atualmente sou professora do mestrado Interdisciplinar em Ciências Humanas da UNISA. Neste encontro de vídeos Labeca, vamos falar um pouco sobre Tassos. Uma ilha que localiza-se no norte do Mar Egeu, no Mediterrâneo. É importante destacarmos que a minha pesquisa de doutorado ela foi focada na cerâmica de figuras negras da ilha de Taços de período arcaico e financiada pela FAPESP. Antes de falarmos de Taços, vou mostrar um pouco Sobre o site do Labeca e do nosso banco de dados, o Nausito. O Nausito é um banco de dados aberto ao público e tem como objetivo divulgar o conhecimento sobre a formação das polis. Neste banco é possível consultar uma extensa lista de polis, entender a formação do território, das áreas urbanas. Das áreas rurais, bem como consultar uma vasta bibliografia, imagens, plantas e mapas da cidade. É importante destacar que o banco de dados está em construção e atualização constantes, pois é fruto de pesquisas de iniciação científica, mestrados, doutorados e pós-doutorados que alimentam constantemente o site com informações atualizadas. Aqui no Nausito é possível localizar taços. Nesta aba encontramos detalhes sobre o território, ocupação em diversos períodos, detalhes sobre as escavações empreendidas desde o começo do século XIX. Em nossa conversa, neste vídeo, vou me ater às questões territoriais de ocupação urbana de período arcaico contatos contra os povos e um pouco sobre as escavações ao longo dos séculos 19 e 20. Para falar de configuração territorial de Taços, vale a pena tratarmos um pouco sobre a região da Trácia Continental. Pois a ilha localiza-se a menos de 30 minutos da parte continental. E esta proximidade sempre foi um fator importante para o estabelecimento de contatos e fundação de outras polis na área continental, como podemos observar no mapa. A região da Traça Ocidental é um exemplo da dinâmica de contatos entre gregos e locais desde o século VIII a.C., a mobilidade de materiais gregos, tais como ânforas de vinho, ou a difusão de formas arquitetônicas clássicas na construção e na decoração de túmulos, ou a adoção generalizada do grego como língua administrativa e política em diversos períodos demonstram que os gregos adentraram o terreno de difícil acesso em diversos períodos, desafiando os ditames da geografia quase que intransponíveis na região. Tassos foi uma colônia estabelecida no norte do Mar Egeu. Na primeira metade do século VII, Tassos foi uma colônia estabelecida no norte do Mar Egeu, na primeira metade do século VII a.C., que teve seus recursos naturais como motivação primeira da escolha deste local por parte dos colonos provindos de Paros, ilha da região das Cíclades. Tassos está localizada a 8 km do continente trácio. Tassos controlava o estreito que se formava entre a ilha e a costa continental, por onde passava uma importante rota comercial que ligava Atenas ao Mar Negro. Além disso, ao estabelecer a sua peraia do continente, Tassos tinha acesso privilegiado ao interior da trace, através dos rios Estrimon e Nestos. Além das rotas terrestres que corriam pela costa continental, ligando o Oriente e Ocidente. Foi graças a essa posição privilegiada que as riquezas de Taços, metais, mármore e vinho, puderam ser comercializadas por todo o Mediterrâneo, seja pelas vias marítimas, seja pelas vias terrestres. A ilha de Tasos foi habitada desde o período paleolítico, de acordo com pesquisas arqueológicas realizadas na região próxima à Limenária, na Rora de Tasos, ao sul da ilha. A datação aproximada desse sítio é de cerca de 10 mil antes do presente, época em que, segundo os estudos geológicos, a ilha ainda fazia parte do continente. Na Rora de Taços, cabanas neolíticas foram encontradas, mais especificamente, ao sul da ilha, em Liminária e em Escalamares e Castres. Vestígios importantes da Idade do Bronze foram encontrados na área de potos, especialmente em Scala Sóteros, onde foram evidenciadas fortificações e estelas antropomórficas do segundo milênio. As datações são de 1300 a.C., em Castre, Potos e Teologós, continuando ininterruptamente até 700 a.C. Na região de Castro, a poucos quilômetros de Escalamares, foram encontrados vestígios de um núcleo habitacional do século XI Cristo. Os materiais recuperados foram ferramentas, modelos de vasos macedônios, orientais, dos Balcãs, com decorações diversas de diversas regiões. A região norte do Egeu era um cenário para lendas que circulavam no sul da Grécia continental. E nas ilhas do sul do Maregeu. As riquezas da região levaram a saída de expedições fundadoras às ilhas Cíclades, em busca de novos assentamentos, por um lado para se enriquecerem e por outro para resolver seus problemas demográficos e urbanos. A fundação da Polis de Tassos por Paros, ilha das Cíclades, é um desses casos típicos. O líder da fundação foi Telecícles, pai do poeta lírico Arquíloco. Que uma geração mais tarde, aproximadamente em 650 a.C., veio a Tarsos acompanhado de Glaucus, né, um general importante, e também com alguns novos colonos que partiram para conquistar a costa da Trácia. Durante estas guerras de conquista, Glaucus foi morto e o seu cenotáfio foi encontrado e escavado em 1914, na Ágora de Tarsos. A ilha abriu, abriu fluxo para o comércio tanto no nordeste do Egeu quanto para o continente próximo. Heródoto, no livro VI, ao descrever as guerras médicas ocorridas no século V a.C., conta que havia minas de ouro localizadas entre a área de Senira e uma localidade denominada Enira, e recorda que os primeiros a explorarem essas minas foram os fenícios. Tassos continuou prosperando, os santuários foram preenchidos por monumentos e oferendas. A nova polis relacionava-se comercial e culturalmente com outras polis e outros povos. Os vestígios arqueológicos mostram uma grande influência externa na cerâmica, no bronze e no marfim, ilustrando a relação com as Cíclades e com os Ródios, com Jônios, Coríntios, Atenienses. No século VI a.C. Poderíamos atribuir este crescimento à história política de Taços, que, desde o início do século VI até 540 a.C., viveu sob um regime tirânico, passando por um período oligárquico moderado, de 540 a 465 a.C., até tornar-se dependente de Atenas. Tassos está entre as cidades Antigas mais escavadas e publicadas do Mediterrâneo. Na ilha há muitas áreas muito já pesquisadas e conhecidas, incluindo as, os principais santuários, o centro monumental, os portos, as residências, entre outros. A interpretação histórica contemporânea desses importantes vestígios arqueológicos pode confiar em um corpus documental consolidado por séculos de pesquisa e bastante completos sobre questões referentes aos primeiros assentamentos e a sua relação com sítios indígenas, a sua configuração urbana desde o período arcaico, o início da chegada dos gregos, a especialização de grandes espaços públicos desde o início do século V a.C., a monumentalização das principais instituições cívicas Grandes construções erráticas de período helenístico, além de impacto da romanização. Tanto as residências quanto as construções de santuários e espaços monumentais que compõem a paisagem urbana fazem parte de um conjunto completo de estruturas inseridas em uma paisagem urbana que vem de períodos muito recuados, como no início do século VII a.C. Espero que essa breve viagem pela Ilha de Taços, de período arcaico, seu território e histórico das escavações, tenha sido aprazível. Fico um convite para mais conteúdos de pesquisa sobre Taços no site do Labeca e no nosso banco de dados, Nauzito. Espero que tenham gostado. Obrigada!